Vamos lá, vamos com o senhor Fernando Morelli. Enquanto o pessoal dos carros antigos seguem para Juiz de Fora, nós vamos conhecer o Palácio Amarelo, hoje sede da Câmara Legislativa de Petrópolis. É o Palácio Amarelo. Ele foi construído em 1850. E em 1891, ele foi vendido ao Barão de Guaraciaba. Essa aqui era a residência oficial do Barão, futuramente comprado pelo governo para virar a Câmara Legislativa de Petrópolis. Então os vereadores de Petrópolis têm aqui a sua sala, seu local de reunião para tratar de todas as leis de Petrópolis. Nós estamos no Palácio Amarelo, estamos aqui com a Joana, que vai contar um pouco da história do Palácio para a gente. Né, Joana? Isso aí. Bom dia. Esse prédio hoje ele tem a função de Câmara Municipal, mas na verdade ele foi uma propriedade particular, né, e foi construída muitos anos atrás. E pertencia ao Barão? O primeiro dono, na verdade, foi o conselheiro de Dom Pedro II, José Carlos Mairinque. E depois, quando o Mairinque faleceu, aí sim o Barão de Guaraciaba adquiriu a casa da esposa dele. Na verdade, o Barão de Guaraciaba foi o primeiro Barão Negro do Café. Ah, ele era o Barão Negro? O primeiro Barão Negro do Café foi o Barão de Guaraciaba, que residiu aqui durante alguns anos. Agora eu soube que o governo tentou, de todas as formas, comprar isso aqui do Barão de Guaraciaba. Isso, eles tentaram fazer negociações, mas o Barão não queria vender a casa. Então eles até fizeram algumas ameaças, como colocar um mercado de peixe e galinha. Ah, isso, para poder desvalorizar o imóvel. Isso. Aí conseguiram comprar a casa do Barão em 1894. Agora o governo faz cada coisa, né? Faz cada coisa, para você ver. Isso, né? Não acontece mais hoje, né? Não sei, né? Pelo que a gente vê na televisão, parece que não mudou muita coisa, não. Agora eu vou te contar, um lugar lindo, né? Fantástico. Eles preservaram, né, algumas partes da casa. O plenário é uma dessas partes e a recepção também. As outras já foram modificadas, né, devido à necessidade da Câmara, transformaram em gabinetes ou outros departamentos também. Aqui é onde acontece? Aqui é o plenário, onde acontecem as sessões plenárias, né, com os vereadores. Hoje em dia tem um total de 15 vereadores, né, que sentam em seus postos na parte de dentro. O presidente fica na cadeira principal e a população pode vir assistir alguma das sessões se for de interesse. A população pode ficar aqui e assistir. Do lado de fora, e a primeira mesa é reservada para a imprensa. Muito bem. Presidente, os vereadores são 15 vereadores? 15 vereadores atualmente. E em cima da cadeira principal tem a foto do primeiro presidente da Câmara, né? Dessa Câmara aqui, que foi o Hermogênio Pereira da Silva. Isso tudo é original? Tudo, tudo é de desde 1894, porque o plenário ele foi construído posteriormente. Assim que a municipalidade comprou a casa, eles construíram o plenário e a recepção. Então, da porta para lá é de 1860, o plenário e a recepção é de 1894. Mas a pintura, a arquitetura é conservada desde essa data. Então vem, Joana, vou mostrar para a gente aqui. Por que tem essas cadeirinhas menores? Na verdade, as cadeirinhas menores elas não ficam aqui. É que aconteceu uma reunião ontem e não modificaram. Elas ficam ali, é o pessoal da ata. Ah, o pessoal que escreve a ata da reunião. A ata da reunião, aí tem duas cadeirinhas ali e ficam sentadas ali. Cada cadeira é separada por partido ou cada um sentado? Não, só que essas quatro cadeiras aqui, que na verdade teria que ter mais uma lá, que ficam separadas para o primeiro secretário, segundo secretário e primeiro vice, segundo vice. E é do presidente, só as demais, sendo os demais vereadores. Mas aqui é a tribuna onde eles querem falar para todos. Algumas leis que eles fizeram e tudo mais, eles ficam nessa tribuna, tem de 5 a 10 minutos para falar. Muito bem. E o presidente senta aqui? O presidente está na cadeira maior. Eu posso ver como é que é sentar na cadeira do presidente? Pode. É a cadeira mais confortável. Eu me senti como se fosse o presidente aqui da Câmara de Petrópolis. É. Realmente. Ô, Joana, você é minha primeira secretária, tá? Você senta aqui. Olha, está em Petrópolis e você se sente assim num clima imperial mesmo, né? É um clima imperial, um clima agradável, né? O centro histórico, ele tem essa riqueza de informações, eles conservaram isso, é muito interessante. Tem vários outros prédios que abrigam outras instituições, mas que são conservados, são tombados e não foram modificados. Você anda aqui na rua de Petrópolis, parece que você está andando no tempo mesmo do Império. Parece que tudo é aquele é naquele tempo e... Tem carruagens, tem um museu imperial. Muito bem, vamos devolver a cadeira do presidente, né? essa parte aqui... Chama de passo. Passo de passo. Hermogênio Pereira da Silva, em homenagem ao primeiro presidente da Câmara. Aí o fundo busto de Dom Pedro II, que foi ele que doou esse terreno, do Mairinque, para ele construir a residência. E uma curiosidade aqui do passo
Está na pintura das paredes, que parece mármore, mas na verdade é pintura. Sério? Uhum. Isso aqui é... É pintura mesmo? É gesso, né? A parte de baixo e por cima é pintura. Aquela parte vermelha também é pintura. Mármore mesmo, somente os degraus. O restante é tudo pintura. E tudo isso aqui é original? Original. De 1894? Gente, eu podia jurar que isso era, que era mármore. Tem todo um aspecto de mármore. Até aquele vermelho ali. Mostra ali, ó. Toda essa parte vermelha que você está vendo nas paredes aqui são pinturas imitando mármore. Imitando mármore. É marmoreado o nome dessa técnica. É marmoreado. Isso. Foi José Ruiz o responsável pela pintura aqui do Paço e do Plenário. Muito bem, Joana. O que temos mais aqui? Aí tem uma sala de fotografias aqui no canto, com todos os presidentes da Câmara, desde o Império, né, onde a sede nem era aqui, ficava em outra rua da cidade, até os dias mais atuais, né. Aí começa nesse quadro aqui, da era do Império. É, o pessoal aqui já tem cara de tempo de Império mesmo. Império mesmo, quando eles eram marechal, né, e tudo mais. E depois na era da República, né, ao longo de todos esses anos... Por que nós perdemos um pouco essa característica imperial, hein? Não sei, acho que né, a globalização influenciou bastante, né? Se a gente voltasse no tempo, a gente ia ter essa aparência. Essa aí, mesma né? aparência, com certeza. A mesma aparência, o mesmo vestimento, os mesmos hábitos, né? Porque eles gostavam de viver em palacete, isso, né? Isso, tinha toda aquela traje. Isso né? aí. Aí a gente vem para os quadros mais modernos. Isso. E já começa a modificação dos caracteres. Né? Você vê que já estão já ficando modernizados, ainda não? Fase de transição, né? Esses aqui já são os globalizados. Isso. Chegaram na era da modernidade. Muito bem. Aquele lá é o nosso atual prefeito, Paulo Mostrange. Qual? Esse aqui? Esse, Paulo Mostrange. Ele também já foi presidente da... Ah, o Paulo Mostrange. E tá fazendo um bom trabalho? Mais ou menos. Não vai perder o emprego, não é? Não. Ele tá, né? Tem, toda cidade tem seus problemas, né? Ele tenta resolver. Pois é, mas a Câmara dos Vereadores está aqui para cobrar isso. Está aqui para cobrar, isso não, aí. Não vamos deixar barato. Estamos cobrando direito. É, os vereadores têm que trabalhar. Joana, foi um prazer estar contigo, prazer, querida, todo viu? Meu. Tá bom? Muito bonito, tá muito bonito aqui. Você sabe tudo de história. Depois obrigada. A gente vem conversar mais contigo. Tudo bem, obrigada. Até mais. Nós estamos na Casa dos Sete Erros. Se você dividir uma linha no meio dessa casa, de um lado para o outro você vai encontrar sete erros, tanto na fachada, na janela, na varandinha. Então essa casa ficou conhecida como a Casa dos Sete Erros. Essa é a mansão Tavares Guerra, também conhecida como a Casa dos Sete Erros. É uma casa de estilo alpino francês, construída em 1884 por José Tavares Guerra, afilhado do Barão de Mauá. Bom, pessoal, está aí a réplica do 14 Bis e nós vamos conhecer agora a Casa de Santos Dumont. Conhecer a Casa de Santos Dumont é algo impressionante. É realmente uma volta no tempo. Tem um fato muito curioso que diz que Santos Dumont era um pouco supersticioso. Então ele fez o degrau da sua casa recortado de forma que você sempre tem que entrar com o pé direito. Então, sempre que você for subir a escada da Casa de Santos Dumont, você vai ter que subir primeiro com o pé direito. Logo quando eu entro na Casa de Santos Dumont, eu encontro uma estatueta de Ícaro. Aquela lenda que ele foi aprisionado num labirinto, mas criou asas, conseguiu fazer umas asas com penas e cera. E o pai dele falou para ele não voar tão alto para chegar perto do sol, para que não derretesse as ceras que foram untadas às penas e Ícaro caísse. Eu encontrei essa estatueta de Ícaro aí, que é um ser que criou, que fez as suas próprias asas. Então está aí uma inspiração para Santos Dumont, uma história mitológica de Ícaro, aquele ser que criou asas. E um outro fato curioso na casa de Santos Dumont é que tem dois pavimentos, tem embaixo que era uma espécie de laboratório onde ele fazia os seus projetos, e a parte de cima tinha um quarto e um banheiro. Cozinha na casa não tinha.
toda a alimentação de Santos Dumont vinha dos hotéis de luxo da região. Então ele se concentrava apenas nos seus projetos e tinha um pequeno quarto e um banheiro, que inclusive ele inventou um chuveiro aquecido com álcool. Ele inventou um chuveiro onde entrava água fria e água quente, abastecido com álcool. Então você está vendo aí imagens da casa de Santos Dumont, que foi um inventor fantástico que está aí na nossa história, e vale a pena você conferir esse passeio na casa de Santos Dumont. A entrada é apenas R$ 5,00 e quem é estudante paga meia, R$ 2,50. Outro fato interessante é que Santos Dumont tinha também um observatório em cima da sua casa. Tinha uma escadinha estreitinha, onde ele subia, e lá em cima do telhado da sua casa ele tinha uma luneta que avistava os planetas, as estrelas e o céu de um modo geral. É claro que um amante dos céus teria que ter um observatório aí na sua casa. Que aqui funcionava o observatório, ele ia com a luneta observar aí os planetas, as estrelas, o céu em geral. A sua grande paixão era o céu. Então aqui funcionava como observatório. É um pouco perigoso, tá fechado, não pode estar passando por aqui por causa do perigo, a escadinha é muito estreitinha. Mas é onde funcionava o observatório de Santos Dumont. Bom, nós vamos conhecer agora a Catedral de Petrópolis, onde estão os restos mortais da princesa Isabel. E tem um fato curioso. Dizem que um monumento aqui ao imperador, dizem que ele respira. Vamos saber essa história direitinho lá dentro. A catedral realmente é um espetáculo. Não foi medido esforço nem dinheiro para a construção. Tudo é importado, toda madeira de primeira qualidade. E o fato inusitado, realmente existe a lenda de que o monumento com os restos mortais do imperador, ele transmite tanta serenidade que você chega a ver ele respirar. Eu fixei bem os olhos. Realmente você tem a nítida impressão de que ele está respirando, mas é um monumento de pedra. Bom, nosso passeio está chegando ao fim. Se você quiser visitar Petrópolis, são aproximadamente 100 km de distância. Você gasta uma média de R$ 35,00 de combustível, R$ 8,00 por pessoa no almoço, R$ 5,00 é a entrada para a casa de Santos Dumont, e se você quiser dormir na cidade imperial, uma diária de hotel é por volta de R$ 140,00. Então tá aí todas as dicas aí para você fazer um passeio com a sua família à cidade imperial Petrópolis. Então, como diz Aristóteles, o segredo do sucesso é saber algo que ninguém mais sabe. Fique com Deus. Vamos lá, vamos com o senhor Fernando Morelli. Sucesso.